feels like I'm about to get screwed. My heart is easily misled. They say once you get older, you regret. Head in the clouds, give me time. What is the harm? There's no crime. Gente, hoje é, tentando adivinhar, gente, quinta-feira, pós-feriado aí, né, dia 8. E aí já comecei aqui um vlog no canal. Ontem eu fiz, gente, meu cabelo em casa mesmo. Eu lavei, hidratei no banho. Aí depois fiz um, com secador mesmo, gente, sequei e pranchei. Tá super macio, lisinho, né? Porque assim acaba ficando arrumado mais tempo, né? Ele tava cacheado, meu esposo, como eu falei, meu esposo prefere ele cacheado. Mas, gente, não dá assim, pelo fato, hoje tá até mais quente. Mas esses dias que eu ando fazendo mais frio, aí eu fico com o cabelo meio bagunçado, ou tenho que ficar molhando. E louro, gente, a gente tem que tomar cuidado, né? Que senão resseca assim muito fácil. Então eu vou evitar ficar molhando assim o tempo todo. Então quando eu passo a prancha, ele fica arrumadinho mais tempo, né? Tem que dar uma varrida, gente. Vocês viram aí que eu já comecei o vlog, já dei uma ajeitada nos quartos, né? Tem que agora varrer aqui, ó, mas tá sol em tudo ainda. Não vou, porque eu já peguei um solzinho ali na frente, né? Mas por conta de melasma também, eu tenho que evitar de ficar pegando sol. Dei ajeitadinha, gente, porque Breno daqui a pouco, o Brian daqui a pouco tá chegando da escola. E Breno hoje tem curso, então chega mais tarde, né? Eu acho que vou deixar só pra ele aspirar ou qualquer coisa, daqui a pouco eu aspiro, né? Enfim, eu quero pegar agora ali o baú, vou mostrar pra vocês. E na cozinha eu tenho que dar uma organizada do café, ó, só mesmo, né, da manhã, né? E aí vou ver o que eu vou fazer ainda de almoço, gente, ainda nem sei o que eu vou fazer de almoço ainda. E agora já são, ó, a pessoa nem sabe ainda o que vai fazer, e agora já são 12:16.
Mas enfim, né? O Brendo só chega mais tarde. Braya tem hábito de almoçar na escola, gente. Ele almoça na escola e almoça em casa. Ele almoça duas vezes. E o baú, gente, que eu comprei é esse daqui, ó. Ele, na verdade, acho que eu cheguei a comentar rápido assim com vocês. Ele é baú de ficar. Deixa eu acender, que eu acho que vai dar uma melhorada, né? Ele é baú daqueles de ficar. Não, pode deixar, filha. Ele é daqueles baús de ficar no pé da cama. Só que, né, claro, no meu quarto é impossível ficar lá no pé da cama. E aí eu trouxe, comprei ele, gente, no Mercado Livre, né? Vou deixar o link aqui pra vocês. Gente, minhas compras praticamente no Mercado Livre, né? E aí, ele é um baú e ele abre aqui. Você pode sentar, tá, gente? Ele é de suede. Suede não. Tinha de suede e assim, de corino, né? Que fala, não sei. Ó, tipo o meu sofá mesmo. E aí, ele pode sentar. Ele é um assento também. Então, as crianças, às vezes, né, o Brendo receber. Às vezes vem esse amigo dele aqui pra jogar, só puxar aqui, ó, e dá também, se quiser sentar ali, que às vezes ele quer jogar mais próximo da TV, né, porque eles ficam no sofá, mas às vezes quer ficar mais próximo, dá, tá vendo, gente? Três pessoas sentam aqui de boa, ele tá dizendo que o peso pra sentar, ele aguenta até 170 quilos, então tranquilo, né, pra sentar. Aí tá cheião, gente, olha isso, minhas roupas estão tudo dentro dessas bolsas, que na verdade eu comprei pensando que elas fossem, sabe, durinhas, ficar tipo uma... Ah, tipo um baú debaixo lá da cama. E não, gente, eles são totalmente TNT. Ela fica, eu vou posicionar a câmera no tripé, porque com a mão só não tá dando. Aí ela fica numa bolsa, que é um formato de TNT, gente. Não tem nada assim durinho, firmezinho. Então já viu, né? Não tá dando certo. Como eu falei com vocês, a gente tá com a ideia mesmo de, né, fazer o rebaixamento aqui em PVC. Então acredito que vai diminuir a poeira, porque a poeira passa muito, ó. Não sei se vocês conseguem ver, tem umas aberturinhas ali, ó, no telhado e cai, gente. Cai sujeira por ali, cai fuligem quando fazem fogueira, então a minha roupa ficando aqui, eu acredito que vai acabar, né? Se bem que fica bem isolado, tá vendo? Ó, bem fechadinho. Esse é um dos maiores, se eu não me engano, eu não lembro agora o tamanho, tá? Por isso que eu vou deixar o link aí, vocês dão uma olhada lá. Ele é o maior, mas tem um menor, se eu não me engano, o menor só vinha até aqui assim, né? Mas assim, o que que acontece? Não ia caber tudo pra que eu queria, né? Então, esse aí, na verdade, aqui eu só tô deixando as roupas, gente, por enquanto. Até depois eu dar um jeito de como eu vou fazer, né? Porque eu tenho vontade depois de trocar minha cama, uma cama box, daquelas que abrem assim pra cima, e das crianças também. Porque, gente, trocando a minha, já tem coisas lá, mas a das crianças não. Então, vamos supor, são três camas. Se elas forem daquelas box que você abre pra cima, eu vou ganhar três praticamente guarda-roupas ali, né, pra guardar itens assim. Então essas roupas eu vou conseguir levar, porque aqui, lembrando que aqui não é só minha roupa, é minha, tem roupa de frio do meu esposo, lembrando que calça, casaco eu divido com a Jennifer. Então quer dizer, tendo essas camas eu vou conseguir organizar lá, porque o baú aqui, na verdade, a minha intenção é deixar aqui pra quando, ó, deixar mochila de notebook, deixar quando vem visita, quando eu recebo meu irmão, aí traz bolsa, traz mochila, deixar aqui dentro, né? Então, a minha intenção era essa. Mas, por enquanto, né, gente? Enquanto eu não resolvo isso, porque a cama com certeza vai ficar só para ano que vem mesmo, né? Porque a gente quer fazer isso aqui, tem outras coisinhas para fazer. Não dá para fazer tudo, como eu já falei com vocês. Então, por enquanto eu vou estar usando assim, para deixar minhas roupas lá. Então, eu vou tirar agora e vou dar um jeito de deixar as roupas soltas, gente, porque eu não tô conseguindo. Desse jeito, não tô conseguindo pegar as roupas, tá ruim, entendeu? Tá igual tava debaixo da cama, então não tá adiantando, né, gente? E eu comprei pra ele ser funcional, não só pra ficar ali parado. Então, vou dar uma mexida, vou tirar. E minha tia, gente, acabou que ela ainda não veio, então, ó, não terminou ainda, né? Essa parede, ó, falta ainda colocar, né? Mais dois aqui, ó, pra completar. E ali também, né, debaixo da minha bancada, ali nos, onde fica, né, as banquetas, porque eles colocam os pés ali. Enfim, gente, também, né, não sei se ela vinha, eu não sei se ela tinha falado de vir hoje é quinta, não sei se ela vai vir amanhã, enfim. Aí, terminando, eu vou mostrar pra vocês, né, vou começar provavelmente outro vlog, porque esse provavelmente eu vou terminar hoje. E meu armário chegou, gente, do filtro, mas meu esposo tá trabalhando direto, a gente tá chegando cansado. Ele ficou de montar antes de ontem, mas chegou cansado, não conseguiu. Ontem ele mandou até carregar a parafusadeira e chegou, acabou também não montando, gente. Então, o bebedouro ainda tá ali, ó. Tá aqui ainda, mas o armário já chegou. Então, só falta montar, gente. É bem pesadinho. A caixa tá ali fora, até na garagem, gente, né? Porque aí pra ele trazer pra cá, ele tem que trazer e já montar, né? Então, vamos ver. Será que hoje ele vai estar com ânimo? Não sei, porque amanhã ele trabalha também.
Então não sei, gente, não sei mesmo. Até me perguntaram, gente, se quando que eu ia fazer compras, eu até respondi lá, provavelmente para semana que vem. A gente já tá precisando realmente fazer compras, mas a falta de tempo, né? Graças a Deus que essa falta de tempo, porque meu esposo tá trabalhando direto. Então, graças a Deus por isso, né? Mas assim, a gente vai ter que ver aí um dia tirar para fazer compras, porque realmente ele tá indo pingado, gente. Muita coisa já acabou, tipo, aí ele comprou um arroz, já teve que comprar pó de café, já teve que comprar outra coisa, já teve que comprar uma carne, porque vai acabando, foi acabando, né? E eu recebi visita, então, claro, gente, é normal você usar mais itens, né? Então, ele tá meio que pingado. Hoje, inclusive hoje, acho que ele ia dar um pulinho lá no Carrefour, até pra comprar alguma coisa. O leite também, acho que eu abri a última caixa. Ah, se ele tá só, não tô fazendo compra, gente, pingada não, né? Como eu falei, só tá trazendo mesmo pra aguentar até semana que vem. Pra poder, aí sim, gente, eu vou fazer o vídeo de compras, né, de supermercado, que estavam me perguntando, mas aí, gente, provavelmente pra semana que vem, aí até tá no canal, só na outra mesmo, né, até eu editar. É isso, gente, vou organizar isso aqui logo, antes de fazer o almoço, né, porque aí eu já me adianto, né. Roupa praticamente não tem quase mais pra lavar, o cesto tá tranquilo, e é isso, vou esperar baixar o sol ali. Ou eu vou esperar, né, porque só pra baixar ali, provavelmente, só quando o Breno já estiver em casa. Então, eu vou ver, ou se de repente ele já lava logo, sabe, joga uma aguinha. E é isso, gente, então vamos lá, né, organizar esse baú aqui agora.